Tá gravando? Tá gravando. Ah, ele tá gravando. Meu nome é Clíver Honorato, convido a todos para incentivar e apoiar o projeto no Catarse. Estamos aí pedindo um auxílio de vocês para participar do Catarse em apoio a esse documentário que fala sobre grupos independentes em Belo Horizonte. Independente? Natoro Produções. Contribuam! Contribuam para esse documentário que vai sair, Isso. que está pedindo finalização agora, né? Para que ele exista, que ele vá para o mundo, que as pessoas consigam assistir. E é um convite para vocês apoiarem também, porque esse projeto também é um projeto independente. Somos independentes. Venha você também apoiar. Catarse.